Tudo bom? Gente, vamos fazer esse lindo casaquinho com a linha Anne, certo? Eu estou usando essa cor, eu usei esta cor maravilhosa. Ele, a cor é o número 4146, tá? Estou usando a agulha 2,5, certo? E nós vamos começar fazendo 44 correntinhas. Certo? Eu estou fazendo o tamanho de 0 a 3 meses. Depois que você fizer as 44 correntinhas, você vai voltar 4 pontos e no quinto você vai fazer um ponto alto. Então, você vai contar uma, duas, três, quatro, no quinto ponto. Você vem e faz um ponto alto. Depois, outro ponto alto na próxima correntinha. E assim, você vai fazer pontos altos em cada correntinha da carreira de base até chegar no final. Tá bom? Chegando no final, eu volto com vocês. No final dessa carreira, a gente volta para continuar. Tá bom? Chegando aqui, aí vocês vão fazer agora bem fácil. Aí vocês vão subir três correntinhas e vão fazer a mesma coisa. Vocês então vão fazer pontos altos em cima de cada pontinho dessa carreira de base aqui. A gente vai fazer assim, tá vendo? Ponto alto em cima, dentro de cada pontinho da carreirinha de base, ó, tá? E aí, gente? Agora vocês vão fazer 11 carreirinhas, na verdade mais 10, tá? Vocês vão fazer o seguinte: a gente já fez a primeira, estamos na segunda, certo? Estamos na segunda. Então vocês vão terminar a segunda carreirinha e vão fazer mais 9. Você tem que ter o total de carreirinhas, assim como a gente acabou de fazer, 11 vezes. 11 vezes. Toda vez que você chegar no final, você levanta, faz três correntinhas, lembrando sempre que ao chegar aqui, você vai fazer a sua correntinha, o seu último ponto baixo, na verdade, você vai fazer, ó, nesse pontinho aqui, ó, na terceira correntinha daqui, tá? Quando você chegar no finalzinho. Então, você vai fazer ponto alto em cima de ponto alto. Certo? Só isso que você vai fazer. Chegando aqui, vai fazer na terceira correntinha aqui, faz o seu último ponto alto, sobe três correntinhas e vira o trabalho. Tá bom? Você vai repetir essa sequência até você ter o total de 11 carreirinhas. E depois disso, eu volto com vocês. Tá bom, gente? Ah, sobre o tipo de linha utilizada, você pode usar uma linha para bebê, certo? Eu quis usar porque eu acho essa muito macia, também serve, né, para fazer esse tipo de roupinha, mas você pode utilizar uma lã apropriada para bebê, certo? Aconselho fazer com uma agulha de 2 a 2,5 para que não saia muito do padrão que a gente está fazendo do tamanho, tá bom? Que eu estou fazendo de 0 a 3 meses com a linha Anne, que pede agulhas assim, de 2 a 2,5 até 3, mas eu acho que 3 já fica ruim, eu acho que tem que ser 2,5, tá bom? De 2 a 2,5 vocês podem usar. E pode usar também a lã de bebê ou a linha de bebê que vocês costumam fazer roupinha de bebê, tá bom? Vamos lá, gente, eu volto com vocês quando a gente tiver tudo prontinho. Aí pronto, né? Depois que você faz as 11 fileirinhas de pontos altos, a gente agora vai fazer o seguinte: você vai separar aqui
certo? Você vai fazer 14 pontos, ou você vai contar, certo? Então, 14 pontos altos. Quando tiver os 14, você vai marcar a sua pecinha aqui, tá? E depois, daqui pra cá também, você vai contar 14 pontos, certo? Pronto. Depois que você fizer contar os 14 pontos, nós vamos fazer essa subidinha aqui igual a mesma quantidade de vezes que fizemos aqui, só com pontos altos. Nós vamos subir 11 vezes, 11 fileiras. Então você vai fazer três correntinhas, né? Vai fazer ponto alto. Está vendo? Você vai fazer só ponto alto. Até chegar aqui no marcador, você vai fazer ponto alto em cima de ponto alto. Chegando aqui, você tira o marcador, porque eu pelo menos coloquei exatamente em cima do 14º ponto, e faz nele também, certo? Nesse último também. Você tem que ter 14 pontinhos altos, um em cima do outro, aqui nessa fileirinha. Pronto. Aí o que que você vai fazer? Certo? Você vai virar, vai contar três correntinhas. Uma, duas. Vai fazer três correntinhas, vai virar. E de novo, vai fazer ponto alto em cima de ponto alto. Ou seja, você vai fazer ponto alto em cima de ponto alto até chegar aqui. E vai repetir essa mesma coisa, essa mesma fileirinha por 11 vezes, como a gente fez aqui embaixo. Somente isso por enquanto, tá? Ó. Só isso. Chegando aqui, faz três correntinhas, vira. Certo? Aí você vai fazer 11 igualzinho, certo? Como a gente fez aqui, você vai subir 11 virando, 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 sempre parando aqui. Depois que você fizer as 11 desse lado, você corta a sua linha e vem para este lado aqui e vai fazer a mesma coisa. Vai subir três correntinhas aqui nesse primeiro e vai fazer ponto alto em cima de ponto alto, 14 pontos altos até chegar no marcador. Chegou no marcador, né, que é o 14º ponto. Você tira e faz também onde ele tá, sobe as três correntinhas, vira e vai fazer 11 voltas também. Igual que a gente fez aqui, você vai fazer aqui e aqui. Certo? Sendo esse meinho, não faz nada, tá? É sempre do jeito que eu falei. Vamos lá? Pessoal, ó. Ele vai ficar assim, certo? Bom, eu vou mostrar para vocês a medida de acordo com a linha que eu tô usando, certo? E a agulha 2,5. Então, você pode tá. Esse tamanho que eu tô fazendo é recém-nascido, 1, 2, 3 meses, certo? Bom, aí aqui de um ladinho a outro, 18 centímetros, certo? Cadê? Aqui, 18 centímetros aqui. E daqui de cima até aqui ficou com 19, tá, gente? Eu, com a linha que eu tô usando, essa linha Anne que eu mostrei pra vocês, e a agulha 2,5. Mas vocês podem fazer com a linha que vocês quiserem, inclusive com a de bebê, né? Apropriada para bebezinho. Essa aqui eu acho bem apropriada, ela é linda, linda, muito molinha, macia. Bom, aí. Seguinte, eu tinha terminado do lado de cá, certo? Só que aí, pra fazer certinho, de acordo, assim, pra dar a volta toda certinha, a posição correta, eu preferi cortar a linha aqui, certo? Ah, já arrematei as linhas todas e já me posicionei aqui nesse cantinho, já prendi minha linha aqui, tá bom, gente? Nessa posição, deixa eu mostrar pra vocês. Por quê? Porque a gente vai fazer agora aqui, ó, a gente vai fazer os lequezinhos.
as conchinhas, como chama, toda aqui, certo? Então, para ficar uma posição melhor, a gente vai começar por aqui. Eu prefiro assim. Bom, prendi minha linha aqui, né? E aí, bem aqui nessa terceira mesmo correntinha, na última aqui. E aí, agora a gente vai fazer três correntinhas, que equivalem a um ponto alto. Dentro desse mesmo espaço, eu volto e vou fazer outro ponto alto. Duas correntinhas. E no mesmo buraquinho, mais dois pontos altos. Bom, chegou aqui, você não vai fazer correntinha de separação aqui, não. Aí você vai fazer o quê? A gente vai fazer nesse ponto aqui, você pula. E no próximo, na próxima esquininha, a gente já entra e já faz outro leque, que são dois pontos altos. Ui. Dois pontos altos no mesmo lugar. Duas correntinhas. E novamente no mesmo lugar, dois pontos altos, no mesmo buraquinho. Certo? Olha lá. Depois, e assim você vai fazer o tempo todo assim. Aí não vem essa próxima aqui, aí você não faz, para não ficar muito em cima uma da outra. Aí você vem para o próximo pontinho aqui, ó, tá vendo? Tem, não tem esse negocinho que a gente fez, a fileirinha? Então, entre elas, né, tem um pontinho, outro pontinho, outro pontinho. Em cada uma a gente vai fazer, sendo que não uma junto da outra. A gente sempre vai pular uma e vamos fazer já no próximo, certo? Aí você vem aqui no próximo espacinho e vai fazer de novo o leque. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Certo? Então, gente, a gente vai fazer esse processo, ó, novamente. Vou fazer só mais um, tá? Ó, deixa eu parar a roupinha aqui para mostrar melhor. Não tem esse espacinho, a gente já vem pro próximo, certo? Toda vida o próximo a gente pula um. Aí não vou fazer nesse e vou pro próximo. No cantinho, tá? Aí você vai e faz a mesma coisa. Dois pontos altos, todo mundo dentro do mesmo buraquinho. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Aí você vai pular o próximo. Não faz nesse e já vem para esse. E assim, gente, vocês vão fazer esse mesmo processo igualzinho. Vão fazendo até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu volto com vocês para falar como é que a gente vai fazer a viradinha, tá? Porque a gente vai fazer essas conchinhas, esses lequezinhos todinha em volta dela toda. Aí quando chegar aqui, eu volto com vocês, tá bom? Você chegou aqui, né? No outro lado. Aí aqui, tá vendo? Ó, eu fiz aqui. Aí o último dessa fileirinha aqui, eu vou fazer bem nesse cantinho aqui, tá? Você vem aqui, ó, bem no último pontinho mesmo, você vai fazer. Aí faz o seu lequezinho. Normal. Dois pontos altos. Duas correntinhas. E dois pontos altos no mesmo ponto. Agora, como aqui são pontos altos, né? Que aqui muda, né? Que aqui era na lateral é uma coisa. Agora aqui
São pontos altos. Então, o que é que você vai fazer? Você vai pular. Você vai fazer de 3 em 3 pontos altos. No quarto, você faz o lequezinho. Então, vamos dizer, tem o primeiro, segundo, terceiro. Aí, nesse quarto aqui, tá vendo? Aí, você vem e faz o seu leque. Dois pontos altos. E mais dois, no mesmo espaço. Depois você vem e pula novamente. Você vai pular três. Um, dois, três. No quarto pontinho, você vai e faz seu pontinho. Seu leque. Pronto, gente. Aí você vai fazer a mesma coisa, certo? Você vai seguir, vai fazer aqui, ó, todinho, certo? Chegar aqui, vai fazer a mesma coisa. No último pontinho, você vem, faz normal. Depois aqui, a mesma coisa, você vai pulando, certo? Pula um no outro, igual a gente fez nessa lateral. Então, você faz até aqui. Quando chegar aqui em cima, aí eu volto com vocês, tá? Mas essa é a sequência agora da gente aqui e aqui do lado, que é a mesma coisa. Chegando aqui no último pontinho daqui, eu volto pra gente fazer junto. Chegando aqui, vai ser da mesma forma, certo? Então você vem, ó, tá vendo? Cheguei aqui, aí aqui você vai fazer a última, né? No cantinho. E aí a mesma coisa, você vai pulando, certo? De três em três. Se você achar que tá muito distante pulando de 3 em 3, você pode pular de 2 em 2, tá bom? Aí você vem, faz aqui também, faz a mesma coisa e vem até aqui. Quando chegar aqui, aí eu volto com vocês para mostrar como a gente vai fazer na virada desse cantinho. Mas aqui é tudo igual, tá? Você vai fazer a mesma coisa que tá fazendo. Aí você vem, ó, bem no cantinho, tá vendo? Porque pula um aqui. Aí já caiu aqui no cantinho. Você vem nessa aqui, nessa correntinha aqui, a terceirinha. E aí você vem e faz dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Aí você vem, aqui vai pular três. Um, dois, três. No quarto você faz. A não ser que você ache que deva pular só dois, tá? Você pode também botar menos, pular menos aqui. Aí dois. Uma, duas. E é isso que você vai fazer. Aí você vem agora, pula aqui de novo, e depois faz outra aqui no cantinho, e aí vira e vem, faz novamente, né? Pulando como você fez na laterais, mesma coisa, tá? Pula, vai fazer aí, né? Pula e igualzinho, mesma coisa que você fez aqui, certo? E aí eu volto com vocês, tá? Aí cheguei aqui. Fiz aqui. Aí a gente chega agora aqui nesse. Você aí vem, vai fazer o um pontinho normal. Vai pular. O último meu ficou assim. Aí eu venho, pulo esse e já venho nesse buraquinho de cá. E aí faço seis ou dois pontos altos juntos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Certo? Depois chegou aqui, você vai pular novamente. Três. Um, dois, três. E faz aqui, tá? Da mesma forma. Vai fazer aqui, até chegar aqui. Quando chegar aqui, a gente volta. Tá bom? Não tem erro, não. Aqui você vai pular os três e faz no quarto. Depois pula de novo, faz no quarto. E aí,
Eu volto aqui com vocês. Vamos fazer esse juntos. O que a gente tem que fazer aqui, ó. Nesse caso aqui, você vai ter que fazer a mesma coisa que fez do lado de cá, certo? Então, a gente vai fazer assim. Você fez um lequezinho aqui, né? Nesse cantinho. Então, a gente vai ter que ter um leque nesse cantinho de cá, certo? Depois, a próxima, a gente fez nessa aqui. Então, a gente vai ter que ter uma aqui, entendeu? Tem que ficar igual. Então, como aqui, no meu caso, vai dar uma diferencinha, ó. Tá vendo? Aqui ele vai dar. Ó, se eu fizer um, dois, três, no quarto, ainda sobra um aqui, entendeu? E eu não posso pular até aqui. Aí, o que é que eu faço? Eu pulo dois, certo? Pulo dois. No terceiro, eu faço uma conchinha aqui. Faço um leque. Dois. E aí, pulo até o cantinho. Entendeu? Porque tem que ficar igual os dois lados, né? Tem que ficar proporcionalmente iguais, semelhantes. Então, eu fechei do mesmo jeito. Aqui eu fiz uma conchinha do mesmo do um lequezinho para dar certo, eu tive que diminuir, entendeu? E agora, ó, tá vendo? Aí eu fiz um aqui, pulei um e fiz no próximo. A mesma coisa, então, vai fazer aqui. Você fez aqui, né? Tá aqui no cantinho, vai pular esse e vai fazer no próximo, entendeu? Pra ficar igual. Pronto. E aí agora é só seguir do mesmo jeito, pulando três no cantinho ali na virada igual, pra fazer a mesma coisa que a gente fez, né, todas as viradinhas e pronto. E aí a gente fecha com ponto baixíssimo. Tá vendo? Ele pra ficar proporcional, entendeu? Mesmo que ele dê uma viradinha, não tem problema, porque ele vai dar uma viradinha depois. Então, aí aqui acabou. Aí é só você subir. Você vai fazer, né? Vai fazer igual, pulando, pulando, né? De 3 em 3, não, pulando, né? Pula um, faz o próximo, pula um, faz o próximo. Aqui em cima, pula de 3 em 3, tentando deixar aqui em cima, nesse daqui, igual a essa parte daqui de cima, certo? E aí eu volto com vocês. Aqui você, quando chegar aqui, você fecha com ponto baixíssimo e pronto. Tá bom, gente? Não tem dificuldade, que é só fazer isso que eu falei para vocês agora. E eu volto já já. Ó, gente, o que pode às vezes acontecer é de você ter que fazer às vezes uma adaptação, entendeu? Aí, por exemplo, o meu aqui, quando eu terminei aqui, ele ia ficar muito longe, os três, não dava só 3 pontos, eu ia ter que ficar 4 pontos. Aí eu resolvi fazer outro aqui no meio, ficaram dois, entendeu? Porque no visual final ele não fica aparentando, lógico, não pode entortar muito e tal. Você vai fazendo proporcionalmente, entendeu? Para que dê certo. Tanto é que o meu ficou aqui um, dois, três em cima e aqui dois, tá vendo? Mas no resultado final, quando você for finalizar a peça, não vai dar pra ver, porque a gente ainda vai fazer outro por cima agora aqui, entendeu? A gente vai fazer a outra camadinha de leques por leque em cima de leque. Então, não fica muito perceptível esse detalhe. Contanto que faça assim, né? Proporcionalmente, pra ficar bem bonitinho, tá vendo? Ó, vou mostrar pra vocês aqui como tá. É bem lindinho, né? A gente tá nem na metade. Bom, chegando aqui, pessoal, aí o que é que você vai fazer? Você vai dar uma caminhadinha com ponto baixíssimo até o meio do leque. Então, ó, a gente tá aqui, aí você vem caminhar um ponto com ponto baixíssimo e outro ponto até o meio do leque, a aberturazinha do leque. Chegando aqui, a gente vai fazer o seguinte: a gente vai fazer quatro conjuntinhos com 2 pontos altos e 2 correntinhas. Vou mostrar como é que a gente vai fazer. Primeiro você vai fazer 2 pontos altos, ó. Primeiro você vai fazer 3 correntinhas. Uma, duas, 3 correntinhas. E aí agora você vai fazer um ponto alto.
Faz duas correntinhas. Depois, novamente, no mesmo espaço, no mesmo abertura do leque, mais dois pontos altos. Mais duas correntinhas. De novo, dentro do mesmo espaço, dois pontos altos. Mais duas correntinhas. E novamente, dois pontos altos. Certo? Então, você vai formar, ó, vão ser quatro grupos com dois pontos altos. Deixa eu botar ele assim para vocês verem melhor. Ó, tá vendo? Aí fica esse, ó, quatro grupinhos, certo? Aqui. Dois, três, quatro. Quatro grupinhos com dois pontos altos. Isso você vai fazer em todas as esquinas, certo? Depois é só você vir para o próximo leque, fazer um leque dentro do leque. Você vem aqui na partezinha da separação e já vem direto nele aqui. Não faz corrente de separação, não, tá? Aí você faz dois pontos altos, duas correntinhas. Igual o leque que a gente estava fazendo antes. E mais dois pontos altos. Tá, gente? Você vai fazer só isso aqui. Aí você vai continuar, entendeu? No próximo, a mesma coisa. Você vem aqui, ó. No próximo, dentro do meio, e faz dois pontos altos. Duas correntinhas e dois pontos altos. Entendeu? Então, você vai fazer agora todo assim. Você vem até aqui, certo? Aí vai fazer leque em cima de leque. Como antes, né? As conchinhas como antes a gente fez. Aí vem até aqui. Quando chega aqui, você vai entrar nesse meiozinho aqui, ó, e vai fazer outro desse. Mas eu volto com vocês pra gente fazer mais um, tá? E depois vocês continuam porque é fácil, não é difícil. É só prestar atenção. Vamos lá? Pessoal, cheguei aqui pra mostrar pra vocês. Ó, tá vendo? Você vai fazendo um em cima do outro. Ele é muito delicado, muito bonitinho. Dá gosto até de fazer, sabe? Então, aí você vai vir aqui, ó, nesse do nessa nessa do da viradinha, certo? Todas as esquinas você vai fazer isso. Então, vamos lá de novo. Você vai fazer quatro grupos de dois pontos altos. Dois pontos altos. Aí, duas correntinhas novamente. Dois pontos altos no mesmo espaço. Duas correntinhas. Dois pontos altos. Duas correntinhas. E mais uma vez, dois pontos altos. Você vai ficar então com um, dois, olha lá, outro grupinho, tá? Vai ficar um, dois, três, quatro, certo? Quatro grupinhos de dois pontos altos, tá? Separados sempre com duas correntinhas, e assim ficam três espaços de separação nesse grupinho, tá? Pronto, terminou aqui. É só você continuar sem corrente de separação. Você já vem para o próximo leque e faz um leque normal, com dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Esse é o padrão
que você vai seguir até o final, tá bom? Lembrando sempre que nas esquinas você vai fazer esses grupos. Chegou aqui, ó, chegou aqui, você vai fazer um grupinho desse, certo? De maiorzinho. Chegou aqui, outro grupinho, certo? Com o grupinho com quatro pontos altos juntos. Outro aqui e outro já fizemos, certo? Quando chegar aqui, você liga com o ponto baixíssimo e aí nós vamos para a próxima etapa, tá? Vamos lá, gente? Eu vou só mostrar, né? Porque na outra fileirinha eu não mostrei, mas vocês já devem saber. Para fechar, né? Toda vez que for fechar, você vem na terceira aqui, ó, mais ou menos aqui, e faz um ponto baixíssimo. Pronto. Bom, agora você vai caminhar. Agora a gente vai para a terceira fileira, que é bem fácil, eu vou mostrar para vocês. Então, você tá aqui, né? Aí você vai caminhar para essa primeira entradinha aqui do nosso leque de esquina, né? Do canto. Caminhar como? Pegando ponto, fazendo com ponto baixíssimo, só até aqui. Pronto. Um ponto baixíssimo, já cheguei nele. Você vai subir três correntinhas e agora você vai fazer. Agora vai ser assim, vai ser o leque vai ser de três pontos altos juntos. Duas correntinhas, três pontos altos, tá? Não é mais de dois. E vamos fazer esses leques em cada entrada dessa aqui, nessa primeira, na segunda e na terceira. Vamos lá. Essa primeira vale como o primeiro ponto alto. Aí depois você vem, faz mais dois pontos altos dentro aqui, tá? Desse primeiro espaço desse leque de esquina. Aí duas correntinhas e três pontos altos agora. Três. Aí agora você vem para o próximo. Aí você vai fazer três pontos altos, todos no mesmo espaço. Dois, três, duas correntinhas e mais três pontos altos aqui dentro, no mesmo espaço. E agora nesse próximo aqui do leque da esquina ainda, tá? Aí, de novo, três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Dois, três, duas correntinhas e três pontos altos. E agora, ó, tá vendo? Aqui a gente fez o da esquina, né? Todo trabalhadinho aqui dentro dele. Agora, nos próximos leques de todas as carreirinhas, que são esses leques sem ser da esquina, essas conchinhas, aí você vai continuar fazendo agora dessa forma: três pontos altos juntos, duas correntinhas e três pontos altos no mesmo espaço. Dois e três, duas correntinhas e três pontos altos. É bem fácil, tá, gente? Agora é só você continuar, tá bom? Muito fácil, ele vai dar esse efeito mesmo assim. Depois você vai ver. Como fica tão bonitinho quando você dobra assim, né? Que aí você vai dobrar. Aí você vai dobrar, né? E vai formar, sabe? Esse lequezinho assim, essa coisinha bem linda aqui. Mas eu volto com vocês quando a gente terminar essa terceira volta. Vamos lá, vamos continuar terminando essa voltinha. Não tem mistério, tá, gente? É só você fazer isso que eu te mostrei. Cada esquina você vai trabalhar o seu leque dessa forma que eu mostrei,
certo? Fazendo três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos em cada um dos três espaços e em cada conchinha, três pontos altos juntos, duas correntinhas, três pontos altos. Pronto, chegou no leque, faz a mesma coisa, né? Todos os cantos você vai fazer a mesma coisa que o que a gente fez aqui. E nas outras não, né? Nas outras só três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Vamos lá? Vamos lá que já já eu volto com vocês para mostrar essa fileirinha pronta. Cheguei aqui, certo? Já fiz toda a lateral. Olha lá, que bonito. Tá vendo? Muito lindo, né? Então, aí agora a gente vai fazer o seguinte, ó. Você chegou aqui, né? Fecha com ponto baixíssimo aqui nessa terceira correntinha aqui. E aí, o que que você vai fazer? Você vai caminhar com ponto baixíssimo até esse meiozinho aqui do leque, esse primeiro meiozinho aqui, tá? Porque nas esquinas a gente fez, né? Ficou assim, uma, duas, três, vamos dizer. Em cada meiozinho dessas leques, vamos fazer, né, outro leque do mesmo jeito, com três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Nesse primeiro, nós vamos fazer três correntinhas, que equivale ao primeiro ponto alto, e depois mais dois pontos altos. Duas correntinhas. E três pontos altos. São três pontos altos dos leques. Três de cada lado. Tá, gente? Ó. Aí depois você vem para o próximo aqui, a próxima entradinha do próximo leque. Dentro dele você vai fazer de novo, vai fazer três pontos altos. Duas correntinhas e três pontos altos. Aí novamente, aqui nesse, de novo, você vai fazer três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos, três, duas correntinhas e três. Então, na nossa esquina nasceram três leques, tá? Três conchinhas. Você aí vai continuar uma a uma de novo. Nessa carreira vai ser mais uma carreirinha assim. Eu só mostrei a esquina, mas de resto é tudo igual. Aí você vem pra cá pra próxima e já vai fazer aqui na lateral, mesma coisa. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos dentro do leque e três pontos altos. Tá bom, gente? É só isso aqui, tá vendo? Deixa eu mostrar. Aí você vai seguir fazendo a mesma coisa em cada lequezinho. Você vai fazer a mesma coisa, certo? Dentro do meiozinho dos leques, você vai fazer o mesmo pontinho aqui, tá vendo? Em cada meinho deles, você vai fazer outro leque. Três pontos altos juntos, duas correntinhas, três pontos altos. Quando chegar nas esquinas, faz exatamente a mesma coisa que a gente fez aqui.
Em cada esquina, cada canto vão nascer três. Por quê? Porque ó, você vai fazer um leque dentro desse, um leque aqui dentro desse e um leque dentro desse. Pronto, certo? Toda esquina você vai fazer da mesma maneira. Aí, quando a gente chegar, você vem fazendo dessa mesma maneira até chegar onde a gente começou, certo? Aí você vai ligar com o ponto baixíssimo e aí a gente depois já vai para a próxima etapa, que são as manguinhas. Já dividi as manguinhas e depois vamos para a parte de baixo. Tá, gente? Vamos lá? Ó, bom, gente, olha só que bonitinho, tá vendo? Como já tá bem arrumadinho, né? Você pode também, caso você queira, fazer mais uma volta. Quanto mais volta você fizer, vai dando mais esse efeito aqui, tá? Bom, então, pra você, agora a gente vai fazer o seguinte: a gente vai pegar nosso marcadorzinho e vamos separar as manguinhas, certo? O lugar das manguinhas, já vamos deixar, colocar certinho. Ó, primeiro, você vai ver os pontos da esquina, certo? Você vai pegar seu pontinho da esquina, vai igualar com a parte de trás, certo? Então, vamos dizer, esse aqui foi o meu ponto da esquina, né? E esse é o biquinho, o biquinho daqui, né? Dele, dos três, né? Então, fica esse aqui. E vou igualar com atrás igualzinho, certo? Para não me perder aqui nas continhas. Então, vou igualar aqui certinho essa parte com essa parte, tá? Que é o biquinho de trás e da frente. E aí, onde vai entrar o marcador é aqui nessa primeira conchinha, aqui nesse primeiro, como chama? Esse primeiro lequezinho, tá, gente? É nesse aqui que você vai marcar a manguinha, pra você começar a trabalhar sua manguinha aqui do lado, entendeu? E aí vão ficar para o lado de cá, tanto na frente como atrás, né? Que você tem que fazer um jeitinho, organizar para ficar igualzinho. Então vai ficar uma, duas, três, quatro, cinco conchinhas, cinco leques, tá? Tanto na frente como atrás, entendeu? E aí você vem para o lado de cá também para fazer a mesma coisa, certo? Você vem aqui no seu no, na pontinha dela primeiro, organiza aqui, ó, para ficar uma na direção da outra, que são as de esquina, certo? Os lequezinhos, as conchinhas de esquina, tá vendo? Tem um, dois, três, né? Aí você vai organizando e vai colocar seu marcadorzinho aqui. Esse primeiro leque aqui, nesse lequezinho dela, certo? Marcando na frente e atrás igual. E aí você vê novamente que deu certo, ó. Ficaram um, dois, três, quatro, cinco pares, certo? De manguinha, igual o outro lado. E assim a gente marcou já a nossa manguinha. Pronto, então. Depois que você colocar o marcador, aí a gente volta aqui, né, pro lugar onde tinha parado, onde a gente tinha finalizado, né, com ponto baixíssimo, né, que a gente terminou aqui. Então, aí da mesma forma, você vai caminhar com ponto baixíssimo até o meiozinho do leque e vai fazer leque em cima de leque. Para eu mostrar, vamos fazer esses dois lequezinhos. Normal, tá, gente? Você vai subir três correntinhas aqui nessa carreirinha, tudo normal, tudo igual ainda. Dois pontos, três correntinhas que servem como o primeiro ponto alto, depois mais um ponto alto, depois outro ponto alto, formando assim nossos três pontos altos. Aí você faz as duas correntinhas e no mesmo espaço mais três pontos altos, formando o nosso primeiro leque. No próximo, igual, vai fazer um leque desse. Vamos lá?
Cheguei aqui, fiz os dois lequezinhos de começo, né, de início. E aí a gente vai fazer o seguinte: para separar a manguinha aqui, a gente não vai fazer nada nem nesse leque e nem nesse leque que está segurando o marcador. A gente já vai pular para o próximo leque depois do marcador, ok? Ó, só para mostrar onde a gente tá, certo? Aí você vai pular. Daqui já vamos vir para cá, não vamos fazer nada no leque. Olha só, vamos pular fazendo outro leque, né? Então, ponto alto, já prepara aqui, dá uma laçadinha e vem para esse ponto aqui, ó, para esse leque, e já faz outro leque com três pontos altos juntos, duas correntinhas e três pontos altos. Dois e três, tá, gente? Bem facinho mesmo. Aqui, ó, como vai ficar? De uma manguinha para outra, vai ficar assim, certo? Você não vai fazer nada neles. Depois você vai tirar o marcador daqui para continuar. A manguinha vai ficar dessa forma aqui, tá bom? Pronto. Depois disso, você vai dar continuidade do mesmo jeito que a gente vem fazendo até agora, tá? Então, você vai fazer o quê? Você vai seguir, vai fazer a parte das costas todinha do mesmo jeito, colocando leque dentro de leque, sempre pegando nos espacinhos aqui, ó, e vai fazendo seu lequezinho, como a gente tem feito até agora. Com três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Então, você vai fazer as costinhas todas, vai fazer a manguinha novamente aqui, que vocês viram que é muito fácil. Você chegando aqui nesse ponto, você não vai fazer nada nem aqui, nem aqui onde tá o marcador. Você já pula para esse de cá, certo? Na manguinha. Mesma coisa que você vai fazer do de lá. Chegou aqui nesse lequezinho, já vem pro de cá. Deixa onde está o marcador sem nada, sem mexer. E aí você vem. Aí quando você chegar aqui na frente, né, que você vai fazer até aqui assim, aí você para, porque eu vou mostrar como é que a gente vai fazer para passar para esse lado de cá, certo? Então você vem e faz até aqui mais ou menos, esses últimos leques aqui na esquina, e aí eu mostro como a gente faz para passar para o lado de lá e dar continuidade à nossa roupinha, tá bom? Vamos lá? A explicar para vocês agora como é que a gente vai ligar esses pontinhos aqui, essa um no outro aqui, é bem fácil, ó. Você tá fazendo, né? Você veio, relembrar aqui. Aí você veio fazendo suas conchinhas, né, que a gente chama, ou conchinhas ou leques, tá? Aí, quando chegar aqui, certo? Não tem o nosso último, né? O terceiro, aquele que é a esquina, né? Que é esse aqui. Então, a esquina tá aqui, ó, com os três dele. Aí, o que que você vai fazer? Você vai fazer um primeiro aqui, né? No primeiro da esquina, no segundo da esquina, que é o da pontinha. E aí, aqui, ó, tá vendo como ele vai ficar? Quando você fizer, certo, gente? Aqui é a esquina, né? O canto que eu chamo a esquina. Aí você tem um, dois, três. Aí você vai fazer o primeiro, vai fazer o segundo, certo? Aí pra ligar na outra beiradinha, na outra esquina, ó, tá vendo ela lá? Você vai ver assim, ó. Então, a gente tem a outra esquininha aqui. Aí, o que que você vai fazer, né? Você fez o primeiro, o segundo. Você aí vai ligar com esse daqui, certo? Esse é o primeiro dele, segundo e o terceiro, né? Dos cantos. Você vai fazer com esse aqui, certo? Com o segundo. Só que você vai fazer primeiro assim, ó. Você vai fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Três correntinhas. Já faz a laçadinha para ponto alto e vem no segundo do nosso da nossa do cantinho, tá?
o segundo leque. Aí você vem e faz um leque aqui, ou conchinha, como queira chamar, que são três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Certo? Pronto. Aí você ligou um no outro. Aqui, deixa eu mostrar melhor. Você já ligou uma parte na outra do nosso da nossa roupinha. Ó, tá vendo? Já ligou aqui com as três correntinhas. Aqui. Certo? Então, aí agora, o que que você vai fazer? Agora é só você fazer leque dentro de leque. Pronto. Aí você vai embora, vem fazer, vai fazer no leque esses mesmos leques, tá, gente? Vai passar para cá sempre tudo igual. Você vai fazer três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. De novo aqui, vai fazer. Aqui embaixo da manga já tá normal, né? Você vai fazer só leque debaixo de leque em cima de leque, pronto, não tem mistério. Vai fazer nas costas também, tá? E vai chegar até aqui, ó, também, não tem nenhum mistério. Debaixo da outra manguinha também, leque dentro de leque. E vamos fazer até chegar aqui. Que aqui você vai fazer. Quando chegar aqui, aí você não tem também segredo nenhum, gente. Você vai fazer a mesma coisa, leque dentro de leque. Desse leque aqui, você já pula para esse de cá. E assim a gente fica já com ela toda ligada já, toda certinha. Vamos dar essa volta. Chegando aqui, eu volto com vocês para dizer o que que a gente vai fazer. Se vocês quiserem, na segunda volta a gente já vai tirar o marcador daqui da manga, porque já fizemos o que tinha que ser feito na nossa manguinha, tá? Vamos lá, gente. Ó, deixa eu explicar para vocês, né? Então, aí vocês terminaram, a gente veio aqui, né? Aqui na voltinha que a gente tava e fez o ponto baixíssimo, né? Aqui. Depois você agora deu andamento nessa segunda voltinha, né? Nessa continuação, na verdade. E pronto. Bom, o que é que eu quero falar para vocês agora, ó? Aqui vocês já podem tirar o seu marcador das manguinhas. E vamos fazer o seguinte, ó, como é bonitinho. Aqui ainda bem, tá? Um acabamentinho que a gente vai fazer aqui. Bom, vocês agora vão fazer o seguinte, a diferença vai ser assim. A gente vai continuar aqui. Todo o trabalho é sempre assim, vai ser sempre assim, leque dentro de leque. Só que agora a gente vai ter uma diferença, porque a gente vai entrar na parte da saia, né? Do vestido, da batinha, né? Uma batinha, tipo uma batinha. Então, para não ficar tão justo, a gente vai separar com uma correntinha os leques, tá? Deixa eu mostrar para vocês. Ó, aqui você vai caminhar, né? Com um ponto baixíssimo. Até fazer aqui só para exemplificar para vocês, para quem não tem muita experiência. Então, eu caminhei novamente, como a gente faz em todas as voltinhas, e vou fazer três pontos altos. Ou três correntinhas que equivale ao primeiro ponto alto. Faço agora mais dois pontos altos para formar meu leque, né? Começar a fazer o leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Certo? Aí a diferença da gente agora é que a gente fazia, né, o leque e já pulava para o próximo, certo? Então, a nossa diferença agora é que a gente vai fazer o leque e vai separar cada leque com uma correntinha. E aí você vem para o próximo e vai continuar fazendo tudo normal. Três pontos altos, dois, três. Duas correntinhas e três pontos altos.
Entendeu, gente? Porque a gente fazendo isso, a gente aumenta. Ela sai, a parte da saia do vestidinho, da batinha, não vai ficar tão grudada no bebezinho, entendeu? Ela vai abrir um pouquinho. Aí, ó, uma correntinha e assim vai. Vocês vão fazer isso. Aí, deixa eu agora ajeitar aqui pra falar com vocês. Tudo certinho. Olha lá que lindo. Ó, ele de costa, tá vendo? Ele é muito, muito lindinho, gente. Depois eu vou filmar para vocês ele mais do alto, assim, de longe, tá? E as fotos também, que vocês já viram. Ó, você agora vai fazer só isso a partir de agora, certo? Que é a nossa parte da saia. Então, você vai fazer leque dentro de leque, certo? Normal, três pontos altos juntos. Duas correntinhas, três pontos altos. E de um pleque para o outro, separados por uma correntinha, que nem eu mostrei para vocês aqui, certo? Então, gente, vocês vão fazer a partir dessa fileira aqui, ó. Eu vou fazer 12 fileiras. Você vai fazer 12, contando com essa que a gente já fez, tá? Que é essa embaixo do onde fez a separação, contando a partir dessa de cá. Aí você faz uma, depois duas, três, tá bom? Então são 12 fileirinhas e aí eu volto com vocês pra gente dar continuidade para vocês verem como ficou o meu, pra gente fazer as manguinhas, finalizar o acabamento aqui na frente e logo, logo prontinho nossa batinha. Tá? Pronto, gente. Olha só que amorzinho que tá ficando, né? Ainda nem fiz as manguinhas. A gente ainda vai fazer a manguinha. Ó, daqui a distância ficou com 12, como eu falei pra vocês, né? Com 12 pontos aqui, 12 carreiras, desculpe. E se você contar daqui, debaixo aqui dessa partezinha que a gente fez, né? De baixo aqui até chegar na medida, o meu tá dando em torno de 19 centímetros. Quer ver? Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, se você medir daqui pra baixo, ó, vai dar em torno de 19 centímetros, tá bom, gente? E agora a gente vai fazer o seguinte: você pode cortar a sua linha, né? Já fez até aqui embaixo, pode cortar a linha, porque agora a gente vai dar uma ajeitadinha aqui nessa golinha, tá? E depois eu já volto com vocês para a gente fazer uma manga. Eu já vou deixar uma pronta para mostrar para vocês e a gente faz juntas a outra, certo? Então vamos lá. Eu vou filmar ele um pouquinho mais de longe para vocês terem um pouco de noção para ver como ele tá. O nosso vestidinho, tá? Ainda vamos fazer ajeitar o meio, como eu falei, a gola e vamos fazer as manguinhas. Fica aqui bonitinho. Tá bom? Então já já eu volto com vocês. Vamos dar uma melhoradinha nesse pescocinho. Melhoradinha que eu digo assim, vamos deixar mais bonito ainda, certo? Vamos fazer o seguinte, ó. Você vai prender sua linha agora. Ó, olhe bem onde é. A gente fez aqui, né? Aqui, lembra? Ela termina aqui. Então, aqui, bem aqui, nesse espacinho aqui, certo? Você vai prender sua linha, porque a gente vai começar e vai dar mais uma volta, só que de uma forma um pouquinho diferente. Mas aí você prende sua linha, porque para eu te mostrar como é que a gente vai fazer agora. Depois que você prendeu sua linha, tá vendo? Tem o primeiro, antes do primeiro, nesse buraquinho aqui, ó, já coladinho aqui. Você vai prender sua linha aqui, da forma que você gosta de prender, né? E nós vamos fazer três correntinhas, inicialmente. Depois que você fizer as três correntinhas, ela equivale como um primeiro ponto alto. Você vai fazer mais três pontos altos aqui dentro. Dois, ou um, dois,
e 3. A gente vai ficar com 4 pontos altos aqui dentro, tá? Depois que você fizer os 4 pontos altos, você vem, depois que você faz os 4 pontos altos, você não faz correntinha de separação e já vem para esse próximo leque aqui no meio dele e vai fazer 4 pontos altos. Quatro pontos altos, duas correntinhas e quatro pontos altos dentro do mesmo espaço. Dois, três e quatro. É isso mesmo. O primeiro é feito só quatro, certo? Só assim mesmo. Todos os outros, aí você vai pular para o próximo, não faz correntinha de separação. Peraí, gente. Não faz correntinha de separação e já vem, dá sua laçadinha, já passa aqui para o próximo leque, em volta do pescocinho, tá? E vai fazer de novo, 4 pontos altos. Duas correntinhas e quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Depois, assim você vai seguir por toda a volta do pescocinho, tá bom? Para dar um caimento mais bonito ainda do que ele já está, a gente vai fazer a volta todinha, ó. Tá vendo como ele vai ficar? Coisa mais linda, né? Então, você vai fazer ele todinho, vai dar a voltinha inteira nele. E quando chegar aqui, ó, nesse último aqui, quando chegar nesse último aqui, igualzinho a mesma coisa, tá? Você vem, vai fazer esse aqui com a mesma coisa, quatro pontos altos, duas correntinhas, quatro pontos altos. Aí nesse aqui, ó, exatamente onde a gente fez, nesse buraquinho aqui. Esse primeiro buraquinho aqui, você vai fazer somente quatro pontos altos, tá? Igual a gente fez para começar, a gente vai fazer para terminar, que aí eles vão ficar próximos aqui. Depois a gente vai. Você aí usa a sua criatividade. Você vai fechar ou com uma fita, ou com um botão, ou com um cordãozinho da própria linha. Aí vai de você, entendeu? Mas esse acabamento a gente tá dando uma. Ele ficar mais bonito ainda, certo? Caso você queira, dependendo, não sei, você pode mandar forrar seu vestidinho, né? Deixar forradinho ou não, ou usar no bebezinho aí assim mesmo, colocando um macacãozinho por dentro. Enfim, é tipo uma batinha, certo? Para bebê. É muito, muito delicado. Vocês já estão até aqui, vocês devem ter percebido como é delicado e como é bonito isso, né? Não sei se nas imagens e nas fotos mostram, mas. A gente fazendo é simplesmente algo maravilhoso. Você pode fazer com essa linha, você pode fazer com a lã de bebê, né? Com a lãzinha própria, a própria para bebê, com uma lã mais grossa. Aí vai de você. Aí vai como. Lembrando, né, que a variação do tamanho vai se dar também. Se você fizer com uma agulha maior, vai crescer o tamanho. Uma agulha, né, menor, vai ficar menorzinho ainda. É, se você aqui cabe perfeitamente num bebê de zero, eu acho até pequeno ou grande um pouquinho para recém-nascido. Eu acho que aqui esse tamanho que eu tô fazendo é dá certinho assim para uma bebezinha de 1 mês até 4 meses, entendeu? Ele não é tão pequenininho assim, tá bom, gente? Vai depender da bebê, né? Também do bebezinho. Então vamos lá, vamos continuar. Aí vocês fazem essa parte e eu já volto com vocês para a gente já fechar, finalizar com a manguinha, tá bom? Será para vocês assim de longe, mais longe, só para vocês terem ideia de como tá ficando. Ó, aqui a golinha que eu falei para vocês, ó, tá vendo? A gente fez isso, tá? Ó, como ele fica o caimento bem mais bonitinho, né?
com a argolinha maior. Aqui depois vai botar a fita, ou o botão, ou o barbante. E vamos fazer agora, eu vou fazer um lado da manguinha e depois volto para a gente fazer o outro lado, né? Olha que beleza, né, gente? Ó, que belezinha, ó. Ó como ficou, tá vendo? Aí fica com esse caimentozinho maior. Então dá um ar maravilhoso, né? Mostrei para vocês de longe, agora estou mostrando aqui. Ó, que espetáculo isso. Ó como fica, ó, os pontinhos todos arrumadinhos aqui. Certo? Depois vocês vão fechar aqui, a gente vai fechar, né? Vai colocar aqui nesse uma fita ou um botão ou um cordão, como vocês queiram, tá bom? Mas olha que bonito. Aqui o caimento dele. As costinhas.